Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Terceira rodada do Campeonato Brasileiro e um desafio que eleva a dificuldade que o Atlético vem enfrentando. Apesar do Fortaleza no Castelão ser um jogo bem complicado e o Atlético, mesmo com o time reserva, ter conseguido voltar com os 3 pontos, o jogo contra o Goiás, você olha ali, quando você está fazendo a tabela antes do campeonato começar, e fala, cara, esse aqui eu tenho que ganhar. Mas Santos na Vila não. Santos na Vila é um adversário com um patamar mais elevado, com uma dificuldade mais elevada, e vai ser um jogo interessante para a gente realmente testar a boa fase desse Atlético, que vem com bons números, vem com boas atuações, momentos do jogo que o Atlético cai, momentos do jogo que o Atlético joga melhor, mas no geral são boas atuações, então vai ser um desafio independente da fase do Santos. A fase do Santos realmente não é boa, a gente já vem fazendo vídeos entrando nessa questão, mudança de técnico, problemas com salário, jogadores saindo, realmente está uma bagunça lá. Mas não deixa de ser o Santos, e não deixa de ser um bom time, e a gente vai falar disso. Vamos começar falando dos pontos fracos do Santos. Acho que o Santos tem 2 pontos fracos que o Atlético pode explorar bastante. O primeiro é o lado esquerdo, o lateral esquerdo do Felipe Jonathan. Lateral com muito potencial ofensivo, mas deixa muito espaço no lado de trás. Ano passado, quando o Santos fez aquela excelente campanha no Campeonato Brasileiro, que era o lateral, era o Jorge. Que é mais lateral que o Felipe Jonathan. O Felipe Jonathan é quase um meia atacante, um ala, como gostavam de falar os antigos. Então, deixa uma situação ali que você não sabe quem compõe, se é o Alisson que cobre aquele espaço, se é algum zagueiro. Mesmo jogando com 3 zagueiros no Beira-Rio, o Santos sofreu essa situação ali. O Inter explorou muito o lado direito do ataque, né? Então, o Bragantino também usou muito esse lado. Então, acho que é uma situação que o Atlético pode se dar bem. Quem compõe o lado direito do ataque do Atlético, o lado esquerdo da defesa do Santos, para a gente entender como pode ser aproveitado? Eu sempre falo que o Atlético joga em trios, né? Então, o trio pela direita é o lateral direito, que a gente não sabe se vai ser Jonathan ou Kelvin. Eu escalaria o Kelvin, não só pelo poderio ofensivo, mas mesmo assim, o Kelvin incomoda mais jogando na frente. Então, com esse espaço, já escalaria o Kelvin. É o primeiro ponto para a gente botar o garoto que vem pedindo uma passagem. Você tem o Nicão, que é referência do time, né? É um jogador que vem crescendo muito de desempenho, um jogador que assumiu realmente esse papel de bater no peito e falar, aqui é comigo, e vem muito bem. E o Marquinhos Gabriel costuma encostar ali, fazer um trio que dá muito certo em vários momentos. Deu muito certo na disputa do Campeonato Paranaense, quando esse lateral era o Eric. Então, tanto no confronto contra Cascavel, quanto no confronto contra o Londrina, o Atlético explorou muito esse lado direito, e Nicão fez gol, e Marquinhos fez gol, e o Eric foi muito bem. Então, quando o Kelvin entrou ali na final do Campeonato Paranense, o Atlético cresceu, e cresceu muito de desempenho. Então, acho que é um lado para o Atlético explorar, independente se vai jogar Nicão ou Giovani. Tem aquela jogada que já é tradicional, né? Quando vocês verem essa jogada no jogo, vocês vão lembrar de mim, que o Marquinhos puxa para a lateral, leva a marcação e abre o corredor. Foi assim que saiu o gol do Vitinho, pela esquerda, né? Então, uma situação que acho que o Atlético pode explorar muito. Mas a gente vai falar que se é fraco ofensivamente, é um lado muito potente ofensivamente, mas a gente vai falar daqui a pouquinho dos pontos fortes do Santos. E o outro grande ponto fraco da equipe do Cuca, que eu considero a cabeça de área, que joga com o Alisson, que é um jogador mais brucutu, um jogador mais limitado, não é tão bom na saída de bola. O Santos tem 2 bons zagueiros que fazem essa saída de bola, Lucas Veríssimo e o Luan Pérez. Mas acho que a peça-chave para o Atlético pressionar e criar situações, porque a gente sabe que a pressão já faz parte desse jogo do Dorival Júnior, do time do Dorival Júnior. Então acho que a peça-chave é o Alisson, um jogador limitado, um jogador que não tem um bom passe. Então acho que o Atlético pode explorar muito essa situação de tentar roubar bolas através da saída de bola do Alisson, sufocar bastante mesmo. O meio campo do Santos não vem bem, não é só o Alisson, Pituca e Sanches, que são bons jogadores. O Sanches já perdeu o pênalti nesse campeonato, o Pituca não vem tendo boas atuações. Então acho que é um setor para o Atlético dominar. O Atlético, que às vezes joga com 4, 5 jogadores no meio campo, tem essa noção que é um setor que pode ser muito bem explorado, principalmente essa situação do Alisson. Então são situações que geram também muita finalização de fora da área. O Abner bate bem de fora da área, o Marquinhos bate bem de fora da área, o Vitinho bate bem, o Nicão bate bem, e o Vladimir é um goleiro meio inseguro. Eu sei que teve até gente comentando aqui no canal que gosta do Vladimir, mas o Vladimir é um goleiro que solta muitas bolas,
dá muito rebote. Então, se você tiver um atacante ali ligado, independente se for Carlos Eduardo, Vinícius Mingote, o próprio Pedrinho, que é um cara que faz bem esse comando de ataque, acho que o Atlético pode aproveitar essa finalização de longa distância, essa finalização de fora da área, e aproveitar para gerar uma situação de rebote, uma situação mais perigosa. Então, aproveitar também essa inconstância do Vladimir. Se o Santos tinha bons goleiros nas últimas temporadas, Everson, o próprio Vanderlei, essa temporada sofre com o Vladimir. O pessoal que cobre o Santos fala que existe até o placar Vladimir, as bolas que não entrariam se o Vladimir tivesse no gol. Então, uma situação também que eu acho que o Atlético pode explorar. Agora falando sobre jogadores que podem ser poupados no Atlético, uma situação, o Jonathan, a gente já falou, provavelmente vai entrar o Kelvin, estou torcendo para isso, acho que é um jogador que pode colaborar muito com o jogo do Atlético. Na zaga a gente não sabe se vai ser mantida, se vai ser alterada. Felipe Aguilar deixou uma impressão maravilhosa no jogo do Castelão, mas o Lucas Halter vem também. Então, o Santos é um time que pressiona muito a saída de bola do time adversário, tem muita velocidade na frente, com o Marinho, com o Soteldo. Então, acho interessante você escalar o Felipe Aguilar para dar mais qualidade à sua saída de bola e não sofrer tanto com essa pressão adversária. No meio de campo, Léo Cittadini pode ser um jogador poupado, já era para ter sido poupado contra o Goiás para estar 100% agora, mas se aconteceu toda a situação do Fernando Carezinho, que foi ali agredido pelo jogador do Goiás, acabou tendo que ir para o hospital, não foi relacionado na partida. Então, talvez entre o Richard, enfim, a gente ainda não sabe quem vai compor esse meio campo, provavelmente com o Wellington e Marquinhos Gabriel. Na frente, tudo indica que o Vitinho vai ser mantido na ponta esquerda, vem muito bem, 2 gols e 1 assistência no Campeonato Brasileiro. E aquela dúvida que a gente sempre tem no comando de ataque, vai ser Mingote, vai ser Carlos Eduardo, que virou uma opção que a gente aqui no canal já vinha falando, não sei se vocês lembram, mas no canal já vinha falando. É uma situação ali que o Carlos Eduardo tem mais liberdade, acho que ele fica muito preso com muitas obrigações nesse jogo posicional e acaba gerando uma situação ali que o deixa desconfortável, mas no comando de ataque ele tem mais mobilidade para atacar as costas do adversário, afundar a defesa. Então acho uma situação, cara, eu não apostaria no Carlos Eduardo no comando de ataque não, mas eu não vejo com olhos tão negativos para essa situação. Com o Nicão também, que pode ser mais um jogador a ser poupado. Então, basicamente, Jonathan, Cittadini e Nicão devem ser poupados. A dúvida na zaga e no comando de ataque, porque ainda não parece estar definido quem são os donos dessa posição. Ainda mais com esse rodízio que a comissão técnica, que Dorival Júnior, vem fazendo. Agora, falando um pouquinho dos pontos fortes do Santos. O que que o Atlético precisa tomar cuidado com o Santos? O Santos é um time que tem muita velocidade. O Santos tem Marinho, o Santos tem Soteldo e o Santos tem Caio Jorge, que é um atacante jovem que se movimenta muito. Fez parte ali daquela seleção brasileira do Mundial Sub-17, junto com o Luan Patrick. É um jogador muito jovem, um jogador fraco fisicamente, mas de muita movimentação. Acaba incomodando bastante, achando seus golzinhos. Então, jogador para a defesa do Atlético ficar muito ligado. O Marinho é um jogador que sempre tenta trazer para o meio para finalizar. O Santos acaba fazendo muitos gols, assim, então é para defesa do Atlético fica muito ligada. Alô, Abner Vinícius. O Marinho, que costuma atuar ali pelo lado direito, vai te enfrentar e você tem que ficar muito ligado. Não deixe ele vir pro meio para bater. No lado esquerdo você tem Soteldo e o Felipe Jonathan. É uma dobradinha que costuma dar muito certo, de muita velocidade, de muita habilidade. Então ainda tem Pituca, ainda tem Sanches, que não vivem em boas fases, mas são jogadores de muita qualidade. O time do Santos é bom. O time do Santos é basicamente aquele que foi vice-campeão brasileiro no ano passado, mas toda a situação, toda a inconstância dessa gestão de José Carlos Pérez acaba deixando o nível cair. A gente sabe como confiança, como ter um bom ambiente, algo que o Atlético não tem esse problema, salários em dia, elenco fechado, elenco blindado ali dentro do CT do Caju, no Santos é completamente diferente. Então isso acaba interferindo no desempenho do elenco, no futebol do elenco. Então é o momento para o Atlético aproveitar essa má fase do Santos e lá na Vila Belmiro tentar pontuar. Acho que o empate não é mau resultado, longe de ser mau resultado. Esse Santos vai crescer ao longo da competição e ganhar na Vila vai ser mais difícil ainda, mas acho que o Atlético tem que aproveitar essa situação. Como a gente sempre fala, são contextos diferentes. O Atlético não vai poder se comportar da mesma maneira que se comportou contra o Fortaleza e nem contra o Goiás. Acho que o Atlético vai ter que ser um pouquinho mais cauteloso. Não sei se vai ter tanto a bola,
O Santos contra o Bragantino, na sua maioria, ali ficou com a bola. Então vai ser uma disputa muito boa para ver quem comanda as ações do jogo. Mas acho que vai ser um jogo muito interessante. Um jogo, como eu falei, com nível mais elevado. Mas se o Atlético perder, não é o fim do mundo, gente. É uma situação que pode acontecer no campeonato. Tem 38 rodadas, muito difícil alguém ser campeão invicto. Mas é um jogo que eu acredito que pode sair um pontinho, quem sabe três. Torcer para a arbitragem não atrapalhar, mas como eu não acredito muito nisso, de erros propositais, erros acontecem de maneira circunstancial, agora ainda tem o VAR, mas ano passado o VAR não adiantou muito, beleza. Mas vamos com tudo, vamos para cima, o Atlético vive uma boa fase, jogadores específicos vivem uma boa fase, Vitinho tá voando, Abner tá muito bem, você tem o Marquinhos Gabriel ali colaborando mesmo, eu sei que vocês pegam no pé dele, o Nicão tá jogando muito, um comando de ataque, vamos ver. Cara, eu queria muito, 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 muito que o Lucas Silvestre, o Dorival, enfim, dessem uma chance pro Pedrinho, mas eu não sei. E é algo interessante da gente perceber, é uma estatística que eu já falei, estatística não, né, um ponto que eu já falei nos últimos vídeos, mas é interessante a gente perceber como o Atlético vem aproveitando mais os jogadores crias da base, crias dos aspirantes, que o próprio Santos, que é referência e sempre foi nesse assunto no futebol brasileiro, né? A gente pode ter Walter, a gente pode ter Kelvin, a gente pode ter Abner, a gente pode ter Vitinho, a gente pode ter Pedrinho, a gente pode ter várias opções interessantes para o time titular, que são provenientes de toda a formação do Atlético. Então é um momento muito interessante desse processo. Ó, sempre fé na piazada e torcer para esses garotos terem mais minutos no jogo contra o Santos, porque eles vêm dando muita conta do recado. Se você pegar os grandes destaques do Atlético no Campeonato Brasileiro, acho que os dois primeiros são os jovens, Vitinho e Abner Vinícius. Beleza, pessoal? Tamo junto, é nóis!